E aí galera, beleza? Jesus aqui do canal, Jesusão, trazendo pra vocês mais um vídeo depois de bastante tempo. Galera, já era pra me ter trago antes aí a gameplay, mas igual vocês estão vendo aqui, ó, volantezinho aqui. O que acontece? Estão vendo também o Windows 7, eu fiquei puto com o Windows 10, mano. Mas não resolveu muita coisa não, por quê? Porque eu fiz a formatação, chegou meu fã, fiz o vídeo aí no canal mostrando pra vocês, eu fazendo manutenção e tal. Eu coloquei o novo Windows, né, cara? O novo Windows não, o Windows 10 ainda, mas a versão mais atualizada aí de janeiro. Tipo, jogo nenhum queria funcionar com o volante, velho. O volante instalava tudo, né? Vou mostrar pra vocês que o teu drive tá funcionando. Mas a Steam, né, não tava lendo. Olha pra vocês verem, propriedades aqui. Olha lá, funcionando, olha lá, pedal, os dois pedais, apesar do meu pedal de acelerador, se vocês dão uma olhada, ele não tá lá aquelas coisas não, ó. Ele não tá tão estável, tipo, de freio, olha a estabilidade dele, ó. O ponteiro fica bem centralizado, esse fica dando umas puladinhas lá. Mas beleza, tá funcionando de qualquer forma, né? Deixa eu apertar que vocês vão ver aí na câmera também, o volante virando. E aí eu fiquei puto já com o Windows 10, porque o Windows 10 dava vários bugs. Bug na minha câmera, dá bug na hora de editar vídeo, dá bug na hora de editar Photoshop, as imagens, né? Aí eu falei, não, então vamos colocar aqui o Windows 7, pá, porque antes funcionava, beleza. O que acontece? Na Steam não quis funcionar também, né? No entanto, fora da Steam, passou a funcionar. Sim, deu um bug sinistro na Steam. A única coisa que faltou, depois que eu descobri isso, né, o problema é com a Steam, realmente é com a Steam, é que eu tô baixando aqui o GTA novamente, e eu tenho que terminar, cara, porque eu já fiquei, já deixei o computador ligado mais de um dia baixando, e se eu não terminar de baixar e fizer a desinstalação da Steam instalar de novo, eu vou perder o que eu baixei. Então eu tenho que esperar a Steam baixar aqui o GTA V, e aí eu faço a bagaceira lá de tirar o Steam app, desinstala a Steam e coloco. Mas sei lá, mano, porque o problema é com a Steam. Se a gente vir aqui, ó, em Steam, configurações, controle, e a gente vir aqui em configurações gerais, vocês vão ver que não tá detectando o meu volante. Que loucura, né, cara? Esse aqui eu acho que tava ativo, não sei porque desativou, vou ativar aqui de novo. Os outros são aqui Xbox, DualShock e tal. Beleza, né? Vamos lá para vocês verem. E como eu sei que o problema não é o jogo, primeiramente eu até reinstalei o Euro Truck Simulator, né? Mas vamos colocar aqui o Euro Truck de novo para vocês. Sim, eu já executei lá da própria pasta. Eu tenho um perfil de teste ali da demo que eu instalei. Aí vocês vão entender melhor. Sim, eu já criei outro perfil também. Ah, mas você não criou o perfil? Criei perfil novo. Nada. Poderia ser o perfil? Poderia. Mas aí que tá, não é só o Euro Truck. O Assetto Corsa. Eu fui quente fazer um videozinho aí maroto pra vocês ontem. Acho que foi antes de ontem, quinta-feira. Do Assetto Corsa não quis funcionar, cara. Olha lá, é só vir aqui, ó, em controles. Nós já temos aqui, ó, não tem o volante. Se a gente vir aqui, olha aqui. Fica nenhum controle, foi encontrado. Você tem que conectar. Aí é claro. Se a gente vir aqui no jogo mesmo, ele não funciona. Tipo, o jogo não tá acionando. Né? Eu achei que fosse questão de eu ter instalado em outra repartição, mas eu sempre utilizei a Steam na outra repartição. Eu não, todos os meus vídeos aí que vocês já viram jogando, eu não fiz nada diferente. Né? Foi desse jeito. Aí o que eu fiz? Eu instalei o simulador de ônibus no outro HD pra ver e funcionou. Olha lá. Não tá funcionando, né? Aí eu falei, o The Crew, eu baixei atualizei o The Crew, né? Eu já tinha aqui a pasta dele. Fiz a atualização da Uplay. The Crew funcionou. Coloquei esse jogo piratão aqui, ó. Bus Simulator. Rodou. Né? E eu falei, não, então vamos ver se aqui, se o problema é com o jogo mesmo. É com a Steam, cara. Aí eu instalei o beta.
Isso aqui é a demo, né? A versão demo do Euro Truck Simulator. Olha lá, ele pede a chave. A gente vai aqui executar o modo demo. Igual vocês estão vendo. Vamos aqui iniciar. Já, ó, o volante já liberou, cara. Já tá funcionando. Né? Vocês vão ver lá funcionando. Gente, eu não entendi que bug é esse. Que problema é esse da Steam? Não existe nada, nada na internet que eu procurei. Até o momento que especifique isso, né? O gráfico é até ruim porque eu não configurei o gráfico. Vamos colocar aqui o gráficozinho um pouco melhor, né, cara? Porque a gente merece. Aí aqui 125, vamos botar pra 150. Vamos deixar aqui médio mesmo, porque isso aqui eu não vou jogar. Eu vou ficar jogando demo, cara. Tem um jogo original, eu quero jogar o jogo original, caceta. Eu instalei só pra me testar mesmo. Ó, o volante já tá tremedeira. Ali eu tenho que ficar. Aqui estamos no tutorial, ó. Aí o tutorial fica pedindo pra gente apertar isso aqui. Pra gente sair aqui pra acabar o tutorial, né, mano? Aí eu não lembro qual é o GPS, eu acho que é o F5. Tem passo que eu não jogo, né? Aqui temos que apertar aqui o F1 e pronto, saímos do tutorial. É, eu tô aqui, não sei onde eu tô aqui, não, mano. Ah, sim, eu acho que eu agora saquei. Funcionando. Ó, ré. Não, vai bater, mano. Não tem outro jeito, não, tá. Bugadão aqui. Beleza. Agora me expliquem isso, galera. Vocês já tiveram esses problemas? Vocês já teve? O que que vocês fizeram, mano? A única solução até agora é a reinstalação da Steam que eu tô vendo. Eu não tô vendo outra coisa a não ser a reinstalação da Steam, mano. Tá até desconfigurado, ó, tremendo demais, que eu tiro. Isso aí é lá na configuração do ETS mesmo, né? Na configuração do volante, você tira pra não tremer tanto. Que eu acho que é do motor, né? Gente, me explica o que que não tem na versão demo aqui, hein? O que que eu não posso fazer na versão demo? Que eu posso fazer no jogo completo? Que sei lá, mano. Parece que tá liberado as bodegas, né, lá. Tanto é que antes eu jogava bastante na versão demo. Antes de eu comprar o Euro Truck Simulator. Eu nem tinha, nem instalei o Piratão, não. Eu jogava demo mesmo. Depois que eu comprei. Então vamos lá, vamos fechar aqui. Nem sei se apareceu aqui, deixa eu ver. Não tava aparecendo sim. Então vamos lá, vou abrir aqui o The Crew pra vocês verem, né? Vocês viram, acabou de rodar, né, mano? Pra vocês terem uma ideia. Ah, mas não é o perfil não, Jesus. Vamos mostrar pra vocês que não é, mano. Já tentei rodar até aqui no 32. Cara, é bizarro esse bug. É um bug que eu nunca vi na minha vida. Eu já tô com esse volante aí vai fazer, deixa eu ver, 3 anos. É, 3 anos que eu tô com esse volante aí. Nunca tive esse problema, cara. Já tive problema de não funcionar e nada, né? Vamos abrir esse teste aqui mesmo. Só que dá bug no teste, o que vai acontecer? Aqui ele vai rodar. Né? Só que vai falar, ah, não sei o que lá, dá pra. Quando eu for tentar jogar o versão demo. Ele não vai querer funcionar. Não, nem vou rodar. Não preciso nem rodar o jogo, só mostrar isso aqui pra vocês, ó. Olha lá, o volante já não tá mais aqui. Assistente de configuração. Não tem volante. Simplesmente ele não conecta, velho. A Steam, ó. Aqui pra Steam, ó. Banana, Steam, filha da mãe. Que tu fizeste? Mas eu acho que é problema ali de arquivo, velho. Não é possível. Nossa, ou oh, foda que é lá, 8 horas para baixar isso aqui. Depois a gente vê isso. Eu queria estar fazendo uma live, galera. Eu queria estar fazendo uma live aqui. Eu quero mandar aí um salve para todo mundo aí. Quero mandar um salve para galera, né? Anime TV, Tatu, Vitor, o Fabinho, Scorpion. Tem mais alguém? Eu não lembro o nome porque ele muda de canal todo dia. Tá com o nome de um canal diferente. Né? Era o vlog era sem vlog, agora não sei quem. Daí como eu dar salve porque eu não sei quem. Ah, eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu tô. Cara, eu fiquei. Nossa, é foda, mano. Eu achei que eu ia poder fazer live hoje ou amanhã. Tava na esperança de ser hoje. Mas olha aqui. Eu queria estar conversando com vocês agora aí, ao vivo, né? É mais bacana. Né? Eu tô falando aqui sozinha, é foda. Mas olha aqui, pra vocês verem, né? Canal. Ó, eu tava.
com um negócio aqui até dia 14, né, se eu não me engano. Mas parece que eles mudaram, que a sua conta pode ser desativada se você receber 3 ou mais. Aqui, beleza. Espírito, saiba mais. Contestação recusada. Não, beleza. Parece que eu tive, eu não sei, tem um lugar, aquele que a sua capacidade de transmitir ao vivo foi revogada. É, eu acho, eu juro que eu achei que fosse dia 14, cara. Ou eles prolongaram aqui, ou eu que tô doidão. Então não vai ter como fazer live nesse canal. Eu peço muito aí a vocês. Amanhã eu vou fazer live no outro canal. O canal secundário tá aí na descrição. Né, chama Calistênico Peludo. Só vocês se inscreverem que amanhã com certeza eu vou fazer live tarde ou noite. Véio. Eu não sei o horário ainda, né? Aqui a gente tem família, né? E o YouTube, eu não vivo do YouTube, né? Então a gente não tem horário, não tem compromisso com horário. É, se eu fosse que esse cara lá que recebesse, aí sim, trabalho é trabalho, vou ter que fazer aquela hora, mas. A minha esposa, como é que eu faço? Eu tenho que dar uma bolsa a ela pra agradar. Eu ganho dinheiro no YouTube pra dar uma bolsa a ela pra agradar, pra ela deixar que eu ficar fazendo vídeo? Não dá, não deixa, né? Então, YouTube, dá um jeito aí, meu irmão. Então, um horário inconstante. Foi reconhecido dia 22 de outubro, outubro, novembro, dezembro, janeiro. Até que vai ser menos, ó. Vai ser menos porque expira 18. Fabinho mandou mensagem aqui, um salve, Fabinho. Falando do Mario para Android, eu tenho aí. Se eu não me engano, eu tenho no canal o Mario para Android aí, só que ele é incompleto, né? É o que eu peguei na época, era um chinesão. Ficou bacana, velho. Não sei se ficou de terminar ou não terminaram. Mas vamos lá, galera. Foco aqui. Foco aqui é que o volante tá uma desgraça no Steam. Eu não sei o que essa Steam tem. Então, pessoal, eu tinha mais coisas para mostrar aqui. Na realidade, eu fiz a gravação de Crew, mas ficou tudo preto, né, não rodou. O Race 07 também não apareceu, por causa que eu estava utilizando o OBS, né, na Gambia ali. Então é isso. Se você souber aí de algum. Se já teve algum problema do tipo aí, pode deixar nos comentários aí como que se resolveu e tudo. Se conseguiu resolver. Eu falei 3 anos, mas são quase 4 anos. Vai fazer 4 anos, né? Tá fazendo 4 anos que eu tenho esse volante. Eu adquiri ele no final de 2013, antes de eu começar a cursar a faculdade. Então, 13, 14, 15, 16, 17, 18, né? Vai fazer 5 anos no fim desse ano. Então, já fez 4 anos na realidade que eu tenho esse volante, né? Só vocês verem o vídeo meu do review do volante, o primeiro vídeo que eu fiz. Esse bug sinistro, cara. Eu vou tentar fazer isso com a Steam que eu falei, né? Vou terminar lá, fazer o download do GTA V. E se não voltar a funcionar, eu vou tentar instalar outras versões do Windows, né? Pra ver. Né? E o jogo eu sei que não é, porque eu já reinstalei também. Reinstalei o ETS 2 ontem de madrugada, não consegui fazer voltar a funcionar. É isso aí, pessoal. Um forte abraço para vocês. Muito obrigado se você viu até aqui. Ativa o sininho de notificação e até mais. Valeu, fui.